Marcelo Ambrosio, estou aqui na praia da Enseada, em Ubatuba. Fazendo uma filmagem ainda, o mar ainda está bravo. A temperatura da água está fria. A ondulação está ao sul. A maré está alta. E eu estou enfrentando dificuldades aqui em passar. Há poucos banhistas na água. A ondulação está muito alta ainda. Eu tenho dificuldades em caminhar aqui, a água está um pouco suja. Não consigo ver onde eu piso. Eu tenho que arrastar meus pés para evitar de pisar em alguma coisa. Está muito forte o mar, eu vou ter que voltar. Minha nossa, tamanho das ondas. A ondulação das ondas vem de leste. Não é uma boa ondulação, porque a onda quebra muito fundo e vem até o raso. E tem partes profundas. Vejo uma escuna indo para a praia. Ela está bem ao fundo, em direção à ilha de Búzios. Ao lado da ilha de Búzios eu vejo Ilha Bela também. A visibilidade no mar está muito boa. Ao lado da escuna à esquerda, eu vejo a Ilha Anchieta e a entrada do canal, chama Buqueirão. Hoje a água está mais fria. A onda quebra muito forte. Eu preciso tomar cuidado. Essa eleva muito rápido.
forte. Tem uma correnteza por baixo e não deixa eu caminhar suavemente. Eu arrasto meus pés, mas encontro dificuldade. Talvez eu tenha que mudar de direção. Nossa, o tamanho da onda. Deu medo de molhar os equipamentos.